que é o bruxismo? Gente, o bruxismo ele não tem nada a ver com bruxa, Uhum. né? Muita gente Exatamente. acha que bruxismo é com bruxa. Não. Essa palavra ela tem uma origem grega e ela foi observado mesmo que os pacientes eles estavam rangendo os dentes. São hábitos parafuncionais e que causam distúrbios, que causam desgastes dentários, causam também traumas na musculatura. E hoje a gente vai trazer isso tudo para vocês bem explicadinho, para ficar tudo bem claro e a importância de tratar o bruxismo e as formas de tratamento.